Zé Maria dos Reis atau Lia Hirak né, ia âmbito discussão ba pedido extensão do estado de emergência ia sala plenária Parlamento Nacional quarta semana né. Primeiro-ministro interino né hateten atau suspende direito cidadão siranian tem que lhe husi estado de emergência. Tamba né, governo solicita presidente da república atu hato pedido ba Parlamento Nacional ba declaração estado de emergência ia território toma. Atual vice-primeiro-ministro né betrata assunto ba infraestrutura né explica ia lorong ida fulan dezembro tinang rihurua sanur resensia. Komunidade internasional hau hasoru COVID-19 nebe ikus hanaran SARS COVID-2 hanesan amiasa bot tama nivel virulensia nebe as tebes bele daet ba emaseluk no susar tebes atu trawa maske halu esforsu barak ba prevensaun do kontrol husi entidade hotu. Continua maio estado de emergencia tamba implica suspensaun ba direitos cidadão union ites la ihe diploma seluk atu bele usa para o estado de emergência. Também dene, Makita continua, governo continua, o pedido de estado de emergência também implica suspensão de direitos amanhã. Lá hoje de ter restringe direito, vai haver suspensão de direito. E tenho vizinho República Indonésia, na beia fronteira internacional terrestre Hoita, to hoje em Loron, Liona é uma rio atuzida, na beia infectada com Covid-19, não é uma na em rio rua nulo, na beia lá com ser minha vida. Apesar de esforço barato, no constante, da prevenção no combate, Liona susi controla uma casa das fronteiras, Timor-Leste e a fila fala de caso Covid-19 fom. Nebe agora dadão sura emanã em Sanur Recintolo, nebe ativo no Baixa Ela e Isolamento Veracruz, Hospital Veracruz. Caso Sanur Recintolo fom considera nesse caso importado outro, tamba afeta a cidadão síria nebe foi em Tama e a território nacional, o Sirrei Liur. No Torre em Loron será o que indicação cata que a transmissão local no comunitário. Mesmo no NE, não é consciente que e tem sistema de saúde e alimentação na fragilidade barata, o governo considera que é importante a tua precaução e os medidas se irá estado de emergência. Não é fora a tu garante controle em casa de UTAN, a tu coco em casa de UTAN prevê transmissão local no comunitário. Horita espera e a futuro barra bela retoma controle a situação, a tu não fila não é e também a fila da situação com normalidade, não é lá e restrição. Não é a mim, mais uso, autorização, atual restrição da direito de ser circulação internacional, liberdade de circulação ou fixação de residência em qualquer ponto do território nacional, nem, direito para reunião ou para manifestação, liberdade para culto, direito de resistência, direito para propriedade na iniciativa econômica, direito de trabalhadores, nem. A mim considera que a autorização de NEM se permite o governo com base e a princípio proporcionalidade, adequação na necessidade, atual delineação da medida que é estritamente necessária para prevenção no combate a soro SARS-CoV-2 na proteção da família Síria e Timor-Leste. Zé Maria dos Reis relata, mas que vírus né, nem a percentagem ba ema mate kik, mas be ia nível as ba virulência infeta ona ba ema milhão walnul resen ia mundo tomat no halo ema basic milhão rua makmoris liu-liu cidadão husinação desenvolvido no ia sistema saúde avançado. Estratégia sira nebe defini consegue concretiza li husi colaboração máxima ho órgão soberano hotu nebe tuir declaração estado de emergência permite foti medida necessário hanesan distanciamento social controlo sanitário no epidemiológica. Almeida dos Santos, Elio Gaio, GMN.